Yeah. Motherfuckers. Yeah. Entramos pro club, todos bem cheinados. Little Yellow e o Mal, todos do meu lado. Aproximou-se uma shorty que curtiu do bando. Balamos uma beca e o clima foi rolando. Ficou indecisa com quem ficar. Curtiu do nigga Yellow, mesmo tempo a me piscar. Olhava o necessário e o Lira cutucar. Fazia e desfazia e no final podia passar. Caiu. Façam mais trabalhos, motherfucker. Game é nosso, Luanda Sul. What's up, família? Yes sir, isso não Baixa, motherfucker. Work da veia, congregação, baixa. Yeah. Vai na segunda parte.